Estamos de volta para mais um unboxing aqui no canal. Um unboxing que está sendo feito ao vivaço da twitch.tv/diarioplaninauta. A galera que está aqui no chat, ó, pode mandar mensagem para vocês do futuro, galera. Hoje temos aqui um kit de imprensa, né? O famoso Press Kit, que a Wizards of the Coast Brasil me enviou para, né, diversos produtores de conteúdo, para mídia especializada. Eu queria muito agradecer a Wizards of the Coast Brasil pelo carinho de sempre, né? Não é a primeira vez, eles sempre mandam em todas as coleções esses kitzinhos para a gente produzir conteúdo com chat. E uma das coisas que eu mais gosto de fazer aqui no canal é esse unboxing ao vivo. Se você não segue lá a twitch.tv/diarioplaninauta, sigam para não perder esse conteúdo. Sem mais delongas, vamos abrir aqui. Isso aqui é uma tampa, tá? Ó, abrimos a tampa. Olha que... pô, lindo, né? Isso aqui vai virar enfeite do canal. Vai virar. Aqui dentro do kit nós temos um kit de pré-lançamento. Isso aqui, galera, um anúncio muito bom. Um anúncio muito bom pra vocês do chat da Twitch e pra galera do YouTube. Eu combinei com a... com a Turba, tá? A Turbinha, Beturba, sexta-feira à noite, essa sexta-feira agora, exatamente dia 18, se você tá vendo esse vídeo depois do dia 18, talvez eu faça esse, eu grave também, bote no YouTube, a gente vai fazer um X1 valendo uma prenda. Ela vai pegar o kit dela, vai montar o kit dela em live. Eu vou pegar o meu, depois eu vou montar também. Eu vou abrir aqui, a gente vai passar uma olhada. Eu vou montar meu deck. E a gente vai jogar um X1 em live. E quem perder vai ter que pagar uma prenda, beleza? Isso vai ser braba, hein? Então, temos aqui o nosso kitzinho de pré-release. Temos aqui o nosso folheto, né? Seja bem-vindo ao futuro brilhante de Kamigawa, Dinastia Neon. Faça o jogo brilhar com Kamigawa Dynasty Neon, nova coleção de Magic the Gathering, onde a tradição e a tecnologia coexistem em harmonia. Para você conhecer artes exclusivas, se maravilhar com novos tratamentos de cards especiais e iluminar seu futuro, aproveite esse kit que vem com pacote pré-lançamento de Dynasty Neon, um booster de coleção e um booster de colecionador. Isso aqui é muito legal, galera, porque, novamente, eu vou avisar para vocês, né? A Wizards lançou, né, recentemente, coisa aí de um ano, né? Esses queridos boosters diferenciados. E tem vídeo no canal falando sobre eles, tá? Tem vídeo no canal falando sobre eles. Então, galera que não sabe a diferença entre os boosters de coleção, de collector booster, booster de coleção e booster de draft, tem ou no chat aí da Twitch, exclamação booster, ou aí aqui no YouTube eu vou botar pra vocês aí no card depois o vídeo, beleza? Pra vocês saberem qual a diferença. Ah, Thiago, qual que eu compro? Qual que é o mais indicado pra mim? Tem vídeo aqui explicando, beleza? Então é isso, a gente vai abrir esses boosters aqui, menos esse, porque esse aqui vai direto pra minha coleção, gente. Eu tô fazendo uma coleção de draft booster pra poder jogar um Chaos Draft com meus amigos e amigas aqui em breve. Já passei da metade, o draft, né, são 8 pessoas, precisa de 24 boosters. Então já passei da metade, falta pouquinho aí pra encerrar a minha coleção. Demais aqui, né, temos um... isso aqui eu achei lindo demais, é um... cadê? Deixa eu mostrar aqui, tá vendo? Esqueci o nome disso, é Tsuru, não é? É aquele pássaro, né, em Tsuru, né? Aí, é o pássaro de origami, tá vendo? Muito maneiro, né? Muito lindo. Isso aqui pra decoração e tudo mais. Eu vou ver onde que eu vou pendurar isso aqui depois. Mas são os Tsurus, né? São os Tsurus, os passarinhos. Aí nós temos aqui uma lanterna, que eu vou ver se eu monto depois também. Isso aqui é uma lanterna. Vem até... cara, eu achei genial, porque vem a lanterna e aí vem a luz também. E olha essa luz aqui, fica trocando de cor. Ah, muito maneiro, muito maneiro. Isso aqui eu vou ver se eu também consigo colocar no cenário depois, tá? Aqui temos alguns papeizinhos pra gente fazer nossos próprios tsurus. Eu não sei fazer, vou ter que ver eu vou ter que ver depois aquele tutorial no YouTube, né? Porque eu não sei fazer. E por último, mas não menos importante, meus amigos, tá calor aí, porque aqui tá um calor de matar. Eu não sou bola de fogo, não. Não tô na Praia da Barra, mas aqui tá um calor de matar. Isso aqui vai dar uma ajudada, hein? Que isso, hein? Tirando... eu só queria saber fazer aquele bagulho assim, ó. Poc! Como é que é? Não sei fazer, gente. Desculpa.
Não pegou na câmera, não, pera aí. Que isso, jogadores? Que isso aqui, ó. Ah, me respeita, rapaz. Eu sou brabo. Me respeita que eu sou brabo. Agora vamos pro que interessa, né? Que é o desencaixotamento. A pergunta que não quer calar aqui, ô família. Qual o produto que a gente começa agora? Isso aqui, ó. Se tu tivesse assistindo ao vivo na Twitch, tu poderia ajudar a escolher. Qual produto você quer abrir agora aí, ó? Eu tô pensando em abrir kit, depois o booster e por último o collector booster, que é o mais brabo de todos, tá? É isso, eu sei fazer o tururu, foi ótimo. Eu sou desses também. Também sei fazer tururu, foi tinho. Vamos lá, é isso, né? Kit, set booster e depois collector booster. É isso, então vamos nessa. A voz do povo é a voz de Deus. Vamos começar pelo kit. Vamos lá, galera. Apostas. Eu quero apostas agora. Vocês aí vão mandar a braba no chat. Qual a minha promo? Quem acertar vai ganhar. Quem for o primeiro ou primeira a acertar vai ganhar o código do kit. O código pro Arena. Se quiser. Se não quiser, aí a gente sorteia o código depois. Beleza? Kitzinho de Kamigawa. Ele vem nessa caixinha, né? Bem, bem. Dois Boseiju. Ah, vocês têm muita fé, vocês. Ó. Vem aqui seis boosterzinho. E, como sempre, aqui é uma caixinha que normalmente pra você guardar seu deck, né? Vem aqui o dado de 20 lados. Esse dado aqui, gente, não usem para jogar RPG, tá? Esse dado ele é sequencial. Então, ele não é muito bom para jogar RPG. Mas ele serve para marcar vida. É isso. Vai ser uma rara ruim, mas nos booster vai vir o mínimo 3 dragão mítico, confia. Carai, aí é muita fé, jogador. Ui, quase que eu revelei. Posso mostrar? Posso mostrar a promo? Quase que eu revelei o código do kit. Posso mostrar a promo? Ou deixa por último a promo? E aí, chat? Vamos, manda aí, manda braba aí. Mostra a promo ou deixa por último? Hinata, Tamiyo. Nossa, Boseiju, Sapão Rider. Porra, de novo não, Briller. Pelo amor de Deus. Não aguento mais abrir a Tsunade. Tsunade, Tsunade. Ninja raro, azul e preto. É, tem um Shrine aí. Shrine? Farewell Promo. Pô, Farewell Promo, eu ia ficar feliz, hein? Vamos lá, hein? Yeee! Olha esse garotinho! Querido vendiaço! Aí, cara, começamos bem, hein? Começamos bem. Uma das minhas top cards dessa coleção já tem um lugar aqui na minha coleção pra gente poder jogar com ele no Commander, hein? É isso, pô. Obrigado, Wizards. Obrigado. Nem acredito que eu vou. Já é uma carta menos pra gente precisar pagar, né? Precisar comprar. Deixa eu só dar uma ajeitada aqui. Esqueci de dar um tapinha aqui no Na iluminação, guys. Deixa eu só dar uma melhoradinha aqui para vocês poderem ter um aproveitamento melhor aqui de. Ó, quer ver? Eu vou até mudar o foco. Ô, que beleza. Ficou melhor aqui o foco, hein? Não, passou. Passou? Voltou. Aí. Pronto. Ou eu subo mais o foco. Aí, tá bom, né? Querido vidiaço. Custo 3, 2, 3. Voar, a criatura equipada tem voar e. Não, você não pode perder o jogo, seus oponentes não podem vencer. Reconfigurar 5. Eu ganhei um draft com esse cara, hein? Ganhei um draft com esse cara. Fiz 7-1 na última sexta-feira no Arena e fiquei muito feliz. Bem, ninguém acertou, ninguém ganhou o código, então se pá, a gente sorteia o código no final. Vou fazer o seguinte, ó. Pra galera que tá assistindo no YouTube, tem um código de pré-release aqui. Quem mandar o melhor comentário nesse vídeo, melhor comentário sobre Kamigawa nesse vídeo, vai ganhar o código, beleza? Então, comenta bastante aí nesse vídeo o melhor comentário. Você pode fazer uma rima, pode fazer um comentário, uma piada, pode fazer um comentário, enfim, qualquer coisa. Qualquer comentário, mas tem que ser um comentário criativo. O comentário mais criativo, o melhor comentário nesse vídeo aqui, eu vou mandar um código de pré-release para vocês, beleza? Vamos lá, chat, vamos começar. Querem seguir, querem que eu siga uma ordem? 1, 2, 3, 4, 5, 6? Ou vocês querem mandar a braba no chat e escolher vocês mesmos? Fala aí, chat.
Vocês querem que eu escolha? Quer que siga a ordem mesmo? Ou vocês querem mandar a braba e vocês dizerem o que, que vocês querem que eu abra? Vai na fé? Primeiro números ímpares, depois números pares. Gostei, hein? Então vamos de 3... Não, caralho, comecei bem, né? 3. Vamos de 1, 3, 5 e depois 2, 4, 6, é isso? É isso? Ordem, bagulho e bagunça mais organizado. Não ri não, não ri não. Bom, acabei de acordar, galera. Não ri não. Vamos disso aqui, então. 1, é isso. Vamos lá. Vamos na fé, galera. Dá aquele tapinha aqui, ó. Gostoso, pra dar aquela sorte, aquela moral. Eu não quero, ó, eu não quero tirar cartas caras, não. Eu só quero tirar as cartas que eu tô na minha lista, né? Eu tenho uma listinha, ó, já vou separar aqui um belo, ó, Constructo com ímpeto. Nossa, cara, eu apanhei tanto pra isso aqui ontem à noite no draft. Eu terminei o draft que eu comecei no, na live ontem à noite. Nossa, o cara veio jogar com deck vermelho e preto de sacrifício. Eu apanhei tanto pra esse bicho, tanto, mas enfim, vamos lá. Refúgio inexplorado. Caranguejo da carapaça espelhada, bicho grande. Discípulo cauda dourada. Aqui, nesse mundinho fechado, ela é incrível. Dívida com os Kami, né? Muito bom ficar em dívida com os Kami, não, mané. Kami geotérmico, o Kami balãozinho. Sentinela futurista. Aprendiz Jukai. Surto voltaico. Confraternizar com as mariposas. Isso aqui é quando tá a luz, né, de mariposa. Ó, primeiro em comum, cutilada banidora. Segundo em comum, silenciador Dokushi. Dokushi é bom. Temos aí, fundidor de Sokanzan. E agora, a Haren. É vermelha. É uma mágica instantânea. Ih, já sei qual é. É custo X, né? Ih, Marcha da Alegria Incauta. Essa carta não estava na minha lista. Mas é como custo adicional para conjurar essa carta. Você pode exilar qualquer número de cards vermelhos da sua mão. Essa mágica custa 2 a menos para cada para ser conjurada para cada card exilado dessa forma. Exila X card topo sobre memória. Você pode jogar... Não sei. É boa, time. É boa. Você justa na sua lista? Não, não está. É boa. E aí, né? Um planalto acidentado que eu preferia que fosse um terreno japonês, né? E aí? Qual a nota do booster? Qual a nota pro booster? Eu daria uma nota... 4 pra esse booster. E vocês? Aquela carta que pareceu ruim, mas num deck budget pode ser divertida. Nota 1. 5 de 10. Boa. Manda aí. Bem, booster 1 não foi muito bom, não, hein? Bom dia, pessoas e não pessoas e seres que estão vendo a live escondido do trampo. Bom dia, seja deuses. Como é que tá, querido? Ô, querida. Querido, querida. Ver a live no escondido do trampo é dever cívico, né? Sempre vou lembrar daquela thread de como gastar as suas horas do trabalho, tipo, fazendo outras coisas. Ó, vem aqui um token, né, de carta de dupla face. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, aqui já é alguma outra coisa. Vamos lá, isca de origami. Olha aí, ó, vamos fazer umas... E sapo? Sapo, perereque, ran. Isso aqui joga da minha Tsunade, hein? Incisão planar. É, só respondendo ao Briller. Aquele caranguejão não deu bom, não, Briller. Não deu bom, não. As únicas vezes que eu consegui fazer ele foi tranquilamente destruído. De voltação, emergência harmoniosa, samurai da lâmina solar, presa do Shingeki no Kyojin. Eu não consigo falar esse cara. Ontem eu fui ver o último episódio que saiu de Attack on Titan, eu dormi no metade. Mas não que o episódio seja ruim, mas é porque eu tava com muito sono. Mas também o episódio pode ser ruim, né? É porque eu não sei se o episódio é ruim ou só eu estava com muito sono. Mas enfim... É o Cobra Kai. Era dos Estados Despedaçados. Gol Shintai Preto. É, opa! Já é... Caramba, já tá nas incomuns. Construto de Contenção. Vamos lá. Último incomum. Nós temos a Filha da Chandra. Bateria Coelho. Não parece a Filha da Chandra? Nossa, muito bonitinha essa carta, gente.
Cara, essa carta é muito roubada, muito roubada. Essa carta é muito boa pro draft, tá ligado? Enfim, é agora, hein? É agora, hein? É agora, hein? Opa! Opa! Meu Deus! É aquele cara! É aquele cara! Qual é que é o nome dele? O Satoru! É o Satoru! É o Satoru! Oi, não! Pode ser também o menino Kaito! Meu Deus, é o Kaito. Ai, cara. Ai, cara. É o Kaito, é o Satoru. Tem outra lendária azul e outra cor, né? Azul e branco? Ah, não, cara, não faz isso comigo, não. Vamos lá, hein? É o Satoru ou Kaito? É o Satoru ou Kaito aí? Odeio a minha vida. Sério, velho, não tem como, cara. Eu tô pagando todos os meus pecados, cara. Eu tô pagando todos os meus pecados, cara. Todos, todos, todos. As duas cartas que eu mais falei mal da coleção. Isso aqui que eu abri no pré-release que eu joguei. E agora abro essa carta que eu falei que eu nem queria saber o que que era de tanto texto que ela tem. Eu adoro carta preta e azul. Aí eu vi, carta lendária preta e azul, legal. Aí quando eu vi esse texto, eu falei, é uma merda, não vou nem ler esse texto, quero nem saber o que aconteceu, o que que essa carta faz. Não quero saber, pode ser. Entra em campo, você ganha o jogo e seus amigos todos têm que dar os decks deles pra vocês, pra você pra sempre. Não quero saber, tem muito texto. Muito texto. Ai, Jesus. É sério, é sério, é sério, é sério. É a Wizards, ela fabrica booster pra mim. Especial, especial pra me trollar em live. É especial, com certeza. Com certeza. Com certeza. E nada de coisa de novo, né? Nada de terreno forte de novo. Cara, sério, sério, sério. Te amo, tá, Wizards? Assim como você faz um booster especial pro Markovs, você também faz o um booster especial pra mim, né? Só que os boosters especiais do Markovs é pra fazer ele sorrir. Os meus boosters especiais são pra me trollar em live. Muito obrigado, tá? Muito obrigado. Vou lembrar disso. Sempre. Sempre. Tamo nos boosters ímpares ainda? Texto é o maior inimigo do jogador de Magic. Sabeleira é muito forte, sim. É isso. Eu não gosto de carta com muito texto. Eu gosto de carta Eu gosto de carta com arte legal e pouco texto. Arte bonita e pouco texto. Vamos lá, hein? Artesão automatizado. Centopeia humana. Temporada de renovação. É, incisão planar. O Jinjitaxi só quer aparecer para mim nessas incisões também, né? Autoridade da Regente. Emergência dos Cavalim, de volta à ação. Porra, o booster tá igual o outro. Ó, essa carta aqui eu peguei ranço dela. Ranço. Abraço perverso. Custo 4, encantar criatura, encantar artefato ou criatura que você controla. Quando entra em campo de batalha, destrói a criatura ou planeswalker que o oponente controla. Enquanto a permanente encantada for uma criatura, ela recebe mais um. Cara, tudo destrói planeswalker hoje em dia. É incrível como planeswalker não é mais nada, sabe? Não é, não é, virou Virou um bicho, tipo, inútil. Planeswalker agora é um bicho inútil. A única coisa diferente que ele faz é transplanar. Legal. É vivido, é viajado. Olha que Planeswalker legal. Planeswalker viajado, vivido. Transplanou pra mais de 30 planos. É, e ajudou quantos? Nenhum, porque ele é um bosta, né? Ele é um Lealdade 3. O mais um dele, ele sempre chora. O menos um, ele levanta e sorri. E o menos 5, ele bota o emblema dizendo que ele vai embora e não volta nunca mais. É isso. Enfim, é isso. Abraço perverso, custo 4 comum. Isso aqui é chato. Guardiões de Oboro. Bonitinha essa carta. Era da Illumination. Ó, Naturalista Jukai. Esse cara é bom, esse cara é bom. Eu gostei muito do arquétipo de auras, encantamentos nessa coleção. Esse cara é uma cartinha muito boa nesse arquétipo verde e branco, né? Tem a técnica discreta, beleza, custo 3, 2, 4 ninjutsu. E o. Olha, isso aqui é muito bom. Isso aqui é muito, muito, muito bom. É o tipo de carta que faz
querer jogar de verde e vermelho num selado e num draft. Muito bom, muito bom. Agora, por último, mas não menos importante, vem a nossa rara, né? La rara. É azul. Ih, é azul lendária! Outra lendária. Outra lendária. É Gigitaxias! Não é Gigitaxias, gente. Não é Gigitaxias. Provavelmente é uma azul rara bosta. É aquela carta que você queria, Thiago. Azul e branca, não sei o quê. Provavelmente não. Pensa na pior carta azul lendária da coleção. Provavelmente é ela. Tá? Não é o Gigitaxias, não é a como é que é o nome daquela carta que eu queria, gente? Aquela carta azul? Azul com a habilidade branca? Como é que é aquela carta azul com habilidade branca? Tomás? Não, não é Tomás. Thiago mordendo a língua em 3, 2, 1. Kunijutsu. Eu? Tomás? Não, cara. Tem uma carta lendária Kunijutsu. Tameshi, obrigado, Cody. Tameshi. Eu queria um Tameshi? Queria. Queria um Gigitaxias? Queria. Vai ser o Tameshi ou o Gigitaxias? Claro que não, né? Vai ser o quê? O Tameshi! Vamos! Vamos, caralho, vamos! Os humilhados serão exaltados, meu Deus! Meu Deus! É o Tameshi, cara! Cara! É isso, é isso! Commander de Tameshi é realidade, rapaziada. Realidade. Confia muito, vamos! Vamos, Wizards! Nunca critiquei, cara. Nunca, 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 nunca critiquei. Pra cima deles, Wizards of the Coast. Gente, todos os boosters vão vir só com esses terrenos são muito bons pro draft, pro selado, muito bons. Mas eu quero meus terrenos full art, cara, me ajuda! Nossa, um Tameshi, gente. Olha só, esse booster aqui, galera, Action. Temos que dar uma nota pra esse booster aqui alta, hein? Que nota esse booster que ganha? Acho que se esse booster pudesse ganhar uma nota, eu daria uma nota 8,5 pra esse booster, hein? 8,5. Tameshi, que é a carta que eu queria. Essa carta aqui é muito boa. Essa carta aqui é muito boa. Então, assim, veio carta com arte alternada. Veio essa remoção aqui. Esse booster aqui tá de parabéns. Esse aqui, meus amigos, surpreendeu. Nem parece que fui eu que abri esse booster. Nem parece. Quer abrir um? Você abriu do 7? Não, vou abrir Não, mas tem três aqui. A gente tá gravando pro YouTube. o que eu escolhi. Eu tô sabendo. Tá sabendo? Legal, tá sabendo, legal. É. Planinauta, morda a vossa língua, nota 9. O que veio nesse aí? Veio o Tameshi. Só falta. Eu achei nota 8. Pra ser uma nota 9, tinha que ter uma land full art. Pra ser nota 10, tinha que vir uma foil full art ou rara ou mítica. Passa para aquele lá da ponta. Esse aqui? É. Claro que não, né, amor? Esse aqui é o mais brabo de todos. Tá, pode abrir. Se quer abrir ele, vai ser o último. Tá, tem que ficar vendo. Daqui a pouco você volta. Então, ó. Camila falou que vai abrir o Collector Booster, hein, galera? Camila falou que vai abrir o Collector Booster. Segurem aí. Segure sua emoção, porque o negócio vai ficar brabo aqui. Vamos lá. A única vez que eu critiquei foi quando eu critiquei. Tirando isso, nunca critiquei. Exatamente. Faltam o 2, o 4 e o 6. Vamos na ordem mesmo? Querem que faça uma ordem inversa? Querem que sigam a ordem? 2, 4 e 6. 6, 4 e 2. 6, 2 e 4. O que vocês querem? Vamos combinar aí. Vamos lá. Ó. 4 é o melhor? Então o 4 vai ficar por último, hein? O 4 vai ficar por último, hein? Você já viu que não deu certo isso ontem, né, o Markovs? Vamos ver se dá certo hoje. Markovs aí é o guru da abertura de booster, né? É o nosso Midas do Magic brasileiro. O cara toca no booster, vira ouro. Vamos tirar aqui nosso querido Samurai com Vigilância 2/2. E vamos lá! Kunai do Ninja. Perseguição de Kaito. Opa, será que tem um Kaito aqui? Comungar com os espíritos. Vestir a armadura. Oferenda da boa sorte. Rompe aço do ferro velho. Surto voltaico. Muito boa essa carta. Abrindo. Opa, meu Deus! Eu vou fazer um. Eu abri as cartas azuis, boa, mas eu vou fazer um vermelho e preto. Pô, que isso, cara? Se eu tivesse no pré-release, esse kit aqui estaria insano. Insano. Dois abraços, dois surtos voltaicos. Outra. Porra! Pera! É o mesmo booster! É o mesmo booster! Pô, tomara que seja tão bom então quanto. E a pessoa abriu outro Tameshi. Primeiro em comum, Bocenju alcança as alturas. Segundo em comum, Tumulume.
Terceiro em comum, polvo de aquisição. Agora, vem comigo. Vem com... Pô, sabe qual é aquela a carta que eu lembrei agora, que é lendária, que é muito bom? Aquela 0/4, chip. O chip azul, eu queria... quero muito esse chip. Será que a gente abre um chip? Vem. Não, não é o chip. Não é... Opa! Opa! É o terreno? Mas não é lendário. Ué? Gente, que é isso? Que é isso? Tem terreno raro que não é... Que é isso? Que é isso? Tem terreno raro que não é... Que não são os 5 lendários? What? What? Que é isso, Wizard? Ah, não. Tá certo. Não, não tá certo, não. Que é isso? 4 incomuns. Meu Deus. Meu Deus. 4 incomuns. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, 12... Que é isso? Que tá acontecendo? 13, 14, 15... Tem 15 cartas nesse... Que tá acontecendo? Que tá acontecendo? Vamos lá. Que é raro? Agora é raro, hein? Agora é raro, hein? Outra lendária! Meu Deus, cara! Meu Deus, a lendária! Meu Deus! Dourada! Uma lendária dourada! Oh my fucking God! Oh my God! Ah! Eu não quero abrir, meu Deus. Ixin! Ai, cara, não fala que é o Ixin, não. Eu quero muito Ixin, cara. Será que é o Ixin? Meu Deus, será que é o Ixin? Vem! Meu Deus, o Ixin, cara! Meu Deus, cara, eu não acredito, cara. Eu vou ser exaltado e ser humilhado. Quer dizer, ao contrário. Meu Deus, ao contrário. Os humilhados estão sendo exaltados. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não é, não é, assim, não é nem que seja bom. É, eu não tô abrindo as cartas mais caras da coleção, nem as cartas mais hypadas, mas eu tô abrindo cartas que eu queria. E isso é impossível. Eu tô abrindo cartas que eu queria. Acho que agora vai, hein? Agora, olha esse, olha aqui, hein? Olha aqui, hein? Esse aqui é pra bater de frente, hein, família? Só não veio carta foil, né? Mas tudo bem. Ixin, que eu queria tanto quanto Tamash ou mais. E terreno full art. E 4 incomuns! 4 incomuns! Pô, esse aqui eu dou nota 9. 9, 9. Esse aqui 8,5, esse aqui nota 9. É isso. Vamos lá. Isso porque a gente nem abriu melhor ainda, que é o número 4, hein? Vamos pro 6, hein? Vamos, ó. O 6 tá grossinho, hein? Tem carta foil aqui, hein? Essa foil aqui é o quê? Vou montar o Mardu pra jogar contra a Turba, é isso. Quem confia, galera? Marduzeira pra jogar contra a Turba na sexta-feira. Bora que tem que trabalhar. Pô, vamos lá, cara. Pô, finge que tá trabalhando aí, meu amigo. Pô, coloca um como é que fala? Um vídeo no YouTube de tabela de Excel sendo feita. Quando alguém passar, vão achar que você tá fazendo uma tabela do Excel. Vamos lá, hein? Zelador do Sacrário. Choradeira da Cidadã de Lua. Não, é charadeira. Prefiro choradeira. Iluminar o caminho. Sintetizador experimental. Larápia do submundo. Cultivo cuidadoso. Prisão do intercessor. Espreitador serpejante. Reino da verdade de Mihiko. A primeira em comum, hein? Primeira em comum tá na mão. Segunda em comum. Tocar o reino dos espíritos. Isso aí não é muito legal não, hein, galera? Tem que ter cuidado com esse bagulho de tocar reino de espírito aí. Terceiro em comum. O impiedoso. E agora, hein? E agora, hein? Vem comigo, família. Vem comigo, família. É agora. É agora, hein? É agora, hein? Opa! De novo? De novo? Terreno? De novo? Um terreno em comum de novo? Jesus, o que tá acontecendo, Jesus? Jesus, 4 em comum de novo? Isso quer dizer que a rara é lendária? Será? Será que é? Não, não é lendária. É uma preta. Será que eu tava... É o... Ai, meu Deus, o ratinho, por favor, cara. Se for um ratinho, eu vou ficar desesperado, cara. Eu estou te liro. Não, o sapão não, é o ratinho. O sapão é o... Como é que é o nome do ratinho? É Tamash?
Como é que é o nome? É Tameshi, o ratinho? Ratinho. Vem comigo, ratinho. Vem comigo, ratinho. Oh, meu Deus, ratinho. Ah, não. Ah, não, cara. É feitiço. Ah, não, cara. É feitiço. Ah, tururu. É Nash, tá? Mexe esse bicho aqui. Eu já tô perdendo todas as estribeiras. Invocar o desespero. Custo 5, 4 pretas. O oponente sacrifica uma criatura. Se ele não puder fazer isso, ele perde 2 pontos de vida. E você compra um card. Depois repita esse processo pro encantamento. Eu gosto dessa carta. Eu só acho ruim esse custo aqui, cara. Esse custo eu acho bem merda. Eu não entendi muito bem o que a Wizard quis fazer com essas cartas de invocar as coisas, sabe? Eu só achei que eles... Não sei, cara. De verdade, achei que eles não mandaram bem nisso aí, não. É isso, tipo, a carta não é horrível. Só o custo que é uma bosta. Olha que bonito, Capitão Azari. Azari o seu. Azari o seu, né? É. Meu Deus, cara. Meu Deus, ainda veio uma lane normal. Ah, esse aqui foi broxante, hein? Vamos lá. Eu quero aí no chat... a votação pra qual foi o booster mais broxante. Se foi o 3, que veio a Kotose, a gente esperava que fosse o Satoru ou o Kaito, e veio a Kotose. Ou se foi o 6, que a gente esperava o Nash, e veio invocar o Desespero, que é, no caso, o meu desespero, né? Votem aí, qual que foi? 3 ou 6? Qual que foi o booster mais... Como é que fala? Mais decepcionante. Não quebra a mística. Vamos lá, hein? Vou até dar um beijinho aqui, ó. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? É o número 4, hein? É o número 4, hein? Já tira aqui aquela tokenzada. Vamos lá, hein? É agora. Último booster do kit de pré-release. Vamos tirar a isca de origami. Intervenção da errante. Ogro irrefreável. Eu gosto dessa carta. Tormento dos arranhões. Repreensão da Mestra, Circuito Curto, Curto Circuito, Dádiva da Ira, Exemplar de Eigancho, Longo Alcance da Noite, aí a primeira em comum, Nascer para Pilotar, é o famoso Ayrton Senna, né? Roubo de Realidade, aí vem, olha, Kitsune da Tempestade Lâmina, conversão alternativa. Caraca! Na câmera, tá vendo? Tá tão claro que nem dá pra ver que ela é uma 2/2, mas ao vivo dá pra ver melhor. Será que agora já vem a rara? Ou é outra? Ah, é outra saga. Opa! Ah, não. Ah, diz que isso não é minha rara. Diz que isso é um slot de saga. Ah, não, cara. Ah, não, cara. 4 incomuns e uma saga. Isso é bom? Se fosse, não é slot de saga. Essa é a rara. Já saiu a slot do saga. Saga do Kiki. Fábula do Quebrador de Espelhos. Cria uma ficha de criatura Goblin chamou Vermelho 2-2. Essa carta é boa? É bom? É bom? Dá pra ser feliz com ela? Pô, mas eu queria muito abrir o meu Hidetsugo, ou então a saga do Hidetsugo, tá ligado? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa de bom aqui. Tem outro negócio aqui, ó. Atrás é o Reflexo de Kikijiki. Paga um vira, cria uma ficha que se joga com a outra criatura não lendária que você controla, exceto por ter ímpeto, sacrifico no final da próxima etapa. Esse aqui é o Kikijiki nerfado, não é isso? O pessoal falou que esse é o Kikijiki nerfado. Tá ok. Opa! Ó! Beleza. Acho que foi um booster. Ok. Não foi o melhor booster, não acho que foi o melhor booster, né? Acho que... Eu tô muito feliz porque, apesar de não ter aberto várias cartas boas, mas eu abri duas cartas que eu queria muito, duas lendárias. Vieram 3 lendárias no booster, né? Essa carta, né, vieram cartas ok. Não acho que nenhuma delas seja rara e estraga booster. E aí, entre essas cartas ok, vieram duas muito boas, junto com elas, o Cavalinho, que era uma carta que eu queria muito, ainda veio na versão promo, então vou poder jogar nos meus Commanders, né? E agora eu vou abrir o 7 booster, o booster de coleção, pra gente ver o que a gente abre aqui, e depois o último booster, quem vai abrir é a Camila, beleza? Então vamos lá. Só lembrando pra vocês, galera, um recadinho importante, tá?
De novo, quem mandou esse produto pra mim foi a Wizards of the Coast Brasil. Foi um kit de imprensa. Queria agradecer muito a Wizards of the Coast por esse kit. Veio o kit pré-release, veio o set booster, veio o collector booster. Se vocês, né, quiserem comprar, quiserem pegar alguma cartinha dessas pra vocês, pro Commander, etc e tal, vocês podem ir aqui, ó, ligamagic.com.br, né, que é o site parceiro aqui do canal. Com ele, a cada R$100 em compras, você ganha um cupom para poder participar de um sorteio mensal. Todo mês tem vários sorteios muito legais. Esse mês, né, fevereiro, são 50 bundles de Kamigawa. Então imagina só você ganhar um bundle de Kamigawa no sorteio. Só que se você botar o plano em alta, você dobra o valor da sua compra. Então se você comprou R$50, você bota o plano em alta, você ganha um cupom, que é como se você tivesse gasto R$100. E por aí vai, né? R$100 você bota o cupom, é como se tivesse gasto 200, enfim, por aí vai, já deu pra entender, né? Então, basicamente, galera, se vocês jogam Magic há um tempo, jogam Commander, T2, qualquer coisa, e querem, né, comprar cartas para completar a sua coleção, vão na Liga Magic, que é o melhor local para vocês verem preço de carta, verem as melhores lojas, as melhores condições e ainda participar de sorteios. Se vocês estão começando o Magic agora, ainda não tem muitas cartinhas e querem comprar produtos selados, lá também é o lugar ideal. Você pode comprar um bundle, você pode comprar uma box, você pode comprar os boosters avulsos, tudo direto pela Liga Magic, não demora. Se você vai, né, obviamente, gastar o dinheiro aí com o Magic, é melhor você gastar no melhor lugar que você ainda consegue participar de sorteios, né? Então vamos lá. Dito isso, vamos para esse maravilhoso set booster. Vamos lá. Vamos que vamos. Maravilhoso set booster para a gente poder ver se a gente abre mais alguma carta. Eu queria muito abrir a marcha, né? Não sei se é a marcha, mas eu queria muito abrir a instantânea X azul, cara. Muito, muito, porque essa é uma carta que eu quero pegar pra todos os meus comandos. Eu amei essa carta. Espero que eu consiga abrir pelo menos uma dela aqui em um desses boosters aqui, né? Mas já abri três cartas que eu queria da minha lista. Vamos lá. Olha, linda demais essa arte, linda demais. Se possível, a gente pode dar pra usar até como terreno, né? Sei lá, uma montanha. Oh, delícia! Mais um pantaninho pra coleção. Maravilhoso. É o terceiro pântano forte que eu abro, gostei. Subjogadora imperial. Arte versada. Infiltradora de arte de tintas. Eu tô quase fechando o set dela também. Refúgio inexplorado. Ótima cartinha pro limitado. Desaparecer da antiguidade. Essa carta é boa pra quem vai jogar de verde no draft, no limitado. Isso aqui, ó, vai, tá rodando muito de main deck, porque tem muito encantamento e artefato nessa coleção pra você se livrar, hein? Emergência harmoniosa. Emergência dos cavalim. Polvo de aquisição. Manopla Sangsuga. Aqui no set booster não sei qual é a ordem. Temos aqui agora a vida de Toshiro Umezawa. Agora, hein, família? Opa! Ah, não, cara! Ah, não! Ah, não! Ah, não! Kotose, não! Por favor, cara! Kotose, não, cara! Por favor, por favor! Por favor, Wizards! Wizards, por favor, Wizards! Kotose, não! Kotose, não! Chat! Kotose, não, chat! Kotose, não! Por favor! Por favor, Kotose, não! Kotose, não! Kotose, não! Ah, não, cara! É ela! É ela! Ah, cara! Não! É ela! Não! Satori! Joga pra cima! Joga pra cima, família! Já, meu Deus, cara! Obrigado! Obrigado! Ah, cara! Que dia! Que dia! Que dia incrível! Que dia incrível, cara! Que dia incrível, cara! Eu não acredito que não abri outra Kotose. Impossível, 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 meu Deus. Eu can't believe, eu can't believe. Será que tem mais? Eita, foi, mas deve ser comum, Zera. Resgate do Zokiba. E aí, faça novos amigos. Alô, alô, jogadores de Magic! Façam novos amigos, seus nerdolas. Façam amigos. Caraca, não acredito. Gente, agora é hora, hein? Agora é hora de encerrar com chave de ouro. Ali eu não apareço. Né? Ali não, mas eu vou ter que... Não, ó... eu vou passar por baixo. Vai passar por baixo, é muito bom.
Ai, meu Deus. Agora é hora, galera. O booster dos boosters. O Master Blaster Hyper Mega Max é booster de Magic, que é o Collector Booster, o booster de colecionador. Cara, muito obrigado, Wizard, sabe? Cara, assim, eu falo... isso é a única coisa que eu falo assim, guys. Se eu tivesse dinheiro, se eu fosse rico, né? Ou se eu tivesse, tipo, dinheiro sobrando, eu, toda coleção de Magic, toda, eu compraria uma Collector Booster Box. Toda. Toda coleção de Magic, se eu tivesse aí R$1.000, R$2.000 pra gastar brincando, eu compraria, porque que coisa gostosa. Olha, olha o que é o amor, hein? Eu tô deixando você abrir o Master Blaster. Isso aí é uma vez na vida, outra na morte. Não, não é amor, não. É as aves que você tem, eu tenho mais sorte que você. Então vamos lá. Então vamos lá. Depois dessa aí... vamos lá, ó, dá pra tu olhar o feed ali, pra tu abrir direito. Tem que abrir aqui, ó, mais ou menos, ó, onde tá o foco da câmerazinha. Isso, perfeito. Vamos, jogadores, vamos, jogador. Devagar, hein, amor, devagar. Não, não vou devagar, não. Que isso? Eu, de demorar, eu, hein, eu sou ansiosa. O vídeo não tem nenhuma hora ainda, amor. Galera quer ver emoção, galera quer ver alegria. Vamos lá, galera, pelo amor de Deus. Eu nem consigo me abrir, ó. Então, pra tu ver como é que ele é brabo. Dá um tapinha nele, querido. Que tapinha? É isso, galera, vamos lá. Vai dar bom, hein. O que vocês acham que vai sair? Joga no chat aí, 2-0 pro booster já, exatamente. Quer ajuda, meu amor? Não! Meu Deus, cara, tá abrindo com a boca. Ela tá rasgando o bagulho. Conseguiu? Sim. Mais ou menos, né? Ué, dá pra sair a carta, eu consegui. Tá. Cuidado pra não dar spoiler, pelo amor de Deus. Vê se tá a fundo vai ser uma ficha. Que fundo vai ser uma ficha? Você tá abrindo pela frente, pô. Tá bom. Levanta um pouquinho mais. Isso, aí. Deixa eu... aí tá bom pra você? Tá confortável? Deixa eu ajeitar o foco aqui, pronto. Aí, pode abrir. Ecologist Terrarium, bom, cartinha boa, interessante. Tá. Aí vem um Experimental Synthesizer, ok. Runaway Trash Bot, aquelas cartinhas de começo ali que, né, são só pra encher a linguiça do booster, né? The Long Ridge of Night. Oh, que delícia, meu Deus, uma planície forte foil japonesinha, cara. Ai, cara... que coisa linda. Uprise. Isso aqui vem nos boosters normal. Não precisava vir aqui, né? Devagar, devagar. Imperial Subduer foil. Futurista Operative foil. Mais uma Blade Blizzard Kitsunade agora foil. Ah, não! Ah, não! Ah, não! Calma, calma, calma! Outro Mirror Breaker? Não, não! Não, o que, que é isso aqui? Ancient Acolyte? O que, que é isso, gente? Isso tem na coleção? Meu Deus! Hidetsugo, vem comigo! Hidetsugo, calma, você tá abrindo muito rápido, cara! Para! Assim não dá pra ver as cartas que estão vindo, cara! Vai, pô, não tem graça, você tá abrindo muito rápido! E como é que eu vou falar? Vou falar o quê? Não sei, você tá abrindo tudo rápido, agora passa logo! Acabou já a graça, você não sai, acabou. Você não sabe trabalhar, você não é o João Kleber, você é o inimigo do entretenimento. Eu só vou beber 22. É, você tá bom, deve estar trabalhando no Big Brother 2022 já lá com o Boninho. Inimiga do entretenimento. Abriu o bagulho mais rápido que o Ayrton Senna, pô. Mô, quando acontece um gol, ele acontece em câmera lenta primeiramente ou ele acontece rápido? Agora você vai fazer os comentários... pausadamente sobre as cartas. Mas aí não tem mais graça, porque só veio carta ruim aqui, ó. Ah, então não posso fazer nada. Só carta ruim. Acabou a mítica aí, ó. Tá vendo? Vocês falaram que a Camila só abre booster bom? Não abre aqui, ó. Tiramos uma planície foil, muito boa, ok. Um monte de cartinha brilhante, full art, etc e tal. Mas, sinceramente, não sei não, hein? Ó, o Fable of the Mirror Breaker foil, pô, já tinha aberto aqui, não queria, não precisava de mais um. É, Jugan Defense the Temple, paga 3, é mítica? Gente, isso é uma mítica. Isso é uma mítica, isso é bom? Tá, paga 3, você cria um monge, 1/1 que vira adiciona uma mana verde. É, podia ter vindo o token dele, né? É... no 2, você bota o marcador +1 em até duas criaturas alvo. E aí, no 3, você exila ela volta como o Dragão Espírito 2-2, o Remnant of the Rising Star. É, voar,
Toda vez que outra criatura entra em campo de batalha, sob seu controle, você pode pôr X. Se você fizer, coloca X marcadores naquela criatura. Enquanto você tiver 5 ou mais criaturas modificadas, ele vai ter 5, 5 atropelar. Essa carta, ela é maravilhosa pro selado. Mas, sinceramente, eu não sei se essa carta é boa fora isso, saca? Tipo... Eu preferia ter aberto o dragão mítico, né? Agora, a gente abriu uma saga do Hidetsugo, né? Destrói todas as permanentes non-land com valor 1 ou menos. Depois exila todos os cemitérios. E aí depois ele vira o Vessel of the All-Consuming, né? Custo 3, 3-3, atropelar. Toda vez que ele causa dano de combate, coloca marcando mais um nele. E toda vez que ele causa dano de combate ao jogador, se ele causou 10 ou mais de dano nesse turno, aquele jogador, ele perde o jogo. Isso aqui eu achei bem legal. É uma cartinha que me dá vontade de jogar em algum Commander, fazer alguma mecânica de Commander pra ela. Agora que engraçado, né? Na frente ele é uma carta normal, e aí atrás ela é full art. Engraçado, né? Tivemos esse Scrap Welder também. Ele é um custo 3-3-3. Vira, sacrifica o artefato com Jumana X. Devolve o artefato com valor X ou menos no cemitério para o campo de batalha. Ele ganha ímpeto até o final do turno. Esse cara aqui eu não tinha pensado nele, mas esse cara aqui talvez jogue no meu deck Boros, aquele deck lá dos artefatos. Talvez jogue. E aí tem esse Ascended Acolyte, né? Que é a carta que só vem... Ela não é da coleção normal, ela é uma carta especial que só vem nesses Collector Boosters. Ela é custo 5, 1/1. Olha que maravilha. Custo 5/1. Ele entra em campo de batalha com marcador +1 para cada marcador +1 entre outras criaturas que você controla. E aí no começo da sua upkeep você dobra os marcadores +1 dele. Cansadíssimo. Tirando a arte que é linda, cansadíssimo. Assim, sinceramente... É aquilo, né, guys? É um collector booster, é um booster de colecionador que não tem cara de booster de colecionador, né? Como foi um presente, eu fico muito feliz. Eu adorei as cartinhas, principalmente essa daqui, eu queria muito abrir essa. Eu adorei as cartinhas, adorei. Nossa, a planície foi maravilhosa. Mas é aquele tipo de carta que... É aquele tipo de coisa que, se eu tivesse comprado na lojinha, pago, sei lá, cento e tantos reais nesse booster, eu teria ficado muito triste. Muito triste. Mas, talvez pelo preço delas aí, talvez desse pra você passar ela de volta pra loja e pegar outro. Enfim, é isso. É um booster que dificilmente não se paga, tá, galera? Mas... pode nem sempre vir com aquelas cartinhas que você tanto gostaria de pegar, de abrir. Beleza? É isso, guys. Por hoje foi isso. Abri algumas coisas que eu gostei muito. Acho que, no geral, foi melhor do que eu esperava, né? Esperava que... Normalmente é bem pior esses unboxings. Espero que vocês aí de casa tenham curtido muito. Se quiserem ver mais vídeos como esse, avisem. Vira e mexe, eu recebo alguns produtos não só da Wizards, mas às vezes de loja parceira, às vezes de produtos de amigos, de apoiadores, de pessoas que, às vezes, de mim mesmo, né, que compro, e aí eu abro aqui em live. Se vocês quiserem ver mais disso, deixa nos comentários, não esqueça de deixar aquele like, e se quiser dar um apoio, uma moral pro canal, tem também lá o Apoia-se, tá, apoia.se/diarioplaninauta, os links estão todos aí na descrição. Apoia o canal aí, pra que a gente possa continuar trazendo mais conteúdo pra vocês. Eu vou ficando por aqui, um beijo no coração de vocês, espero que tenha se divertido, até a próxima, valeu! Thank you.